para a identidade da periferia, como a capoeira funciona dentro da periferia, como ela pode ajudar, como ela pode somar com a comunidade. Com a comunidade. Rapaz, lá na Jaqueira do Cato de Tira, a capoeira ela contribuiu muito, porque naquele tempo, lá no meu bairro mesmo, só passava boiada de boi e a capoeira de dormir no barracão. Certo? E a capoeira era praticada no barracão de Calda. E lá mesmo, as professoras davam aula às crianças. Certo? E era cheio de tamborete pro barracão. Não tinha cadeira, assim, era tamborete. As crianças sentavam no tamborete. Dentro dessa capoeira surgiu o futebol também, tá vivo, no qual que eu sou presidente há mais de 15 anos ainda. Agora que ficou todo mundo velho, parou. A Associação Esportiva Natal. Tudo através da capoeira. A gente jogava lá na Aia do Norte, no São Gonçalo. Tinha vários campos, a capoeira da Baixinha. Tinha o Botafogo da Liberdade, vários times, tinha o Bonito da Fazenda Grande. Então, criou aquele tudo. E na Jaqueira do Cabelo, só se falava isso, boiada de boi ou a capoeira de domingo. A não ser na época de festa que tinha Santo Antônio, São João, né? Tinha gente que rezava o Santo Antônio no mês todo. Santo Antônio, o outro rezava 3 dias. Então, isso era a época de festa. A minha contribuiu muito aí. E também ensinou muita gente, muito menino. Apesar de daquela turma minha ter morrido, morreu todo mundo, só tem um vivo, que mora no dois, é um capitão da polícia. Eu sou comandante do Fábio. Era eu e ele. Eram dois mestres da menina. Era o nome dele, era mestre público, Fabio de Santo. E eu era de votar ele no nome Zé Lourenço, porque no matador de boi tinha um magarelo chamado Zé Lourenço, cachaceiro, sambador. E aí, quando a gente brigava, me saía. Então, tem mais coisa, agora prossiga. Eu queria fazer uma pergunta para o senhor, mas aí você pode ir formulando a outra. Qual a maior dificuldade para o senhor, né, dentro da periferia, com a capoeira? A maior dificuldade para o senhor? O que eu encontrei para mim foi relacionamento dos pais. Dos pais? Nunca vai. Mestre Mineiro falou a mesma coisa. É um trabalho que a gente faz. Mas é um trabalho muito perdido, muito perigoso. O menino entra na capoeira, tem uns que chegam pro meu dia, Zé do Lenço, esse menino é meu. Daí da porta volta, nunca mais vem. Aí chega, faz a reunião, não vem. Chama o pai e vem. Menino sai, menino entra, e os pais não aparecem. Pode dificuldade que eu tenho. Ele falou a mesma coisa. Ele é difícil o pai para ele prestigiar seus filhos. 18. Passaram por vários alunos, mas eu ainda vejo que tem mães que ainda vivem na ilusão de que o filho tem que ser jogador de futebol. Aí eu chamo esse aluno e digo, tudo bem, vamos jogar futebol, mas entenda aqui um pouquinho da sua história. Venha jogar um pouquinho capoeira, que uma coisa não anula a outra. E aí, num determinado momento, a criança vai lá e conversa com a mãe sobre aquilo, e a mãe já vem passando por mim com cara feia, como se por acaso eu estivesse tirando o sonho do filho dela. Não, eu só quero que entenda. E aí, hoje, a gente presta atenção que aquela criança não é nem capoeirista, não é nem jogadora de futebol, e nem tampouco tem cultura. A cultura que ela segue hoje é aquela cultura que ela vê o pai e a mãe fazer,
de estar sentado na porta do bar, bebendo, para quando chegar no final de semana não beber mais ainda. Então, vai ser um depósito, né? É. Vai a criança lá e... Justamente, como se fosse livrar da criança por aquele momento. Deixa eu fazer uma pergunta só para relaxar um pouquinho. E a música na capoeira agora, seu primo? A música na capoeira agora. A musicalidade. Ah, capoeira sem música é a mesma coisa que samba sem mulher, né? Tem que ser a música. Agora as músicas de hoje em dia, antigamente eu achava diferente. Eu achava diferente porque eu estava no meio de Valdemar, mas eu sabia que eles cantaram daí. Os cantadores, né? Eu ia de cada ladainha, pelo amor de Deus. Valdemar não, né? Ensinou a Virgílio a cantar. Parava a roda, olha, Virgílio, tá errado, é assim. Aí eu mandava Virgílio dançando. O Virgílio cantava muito depois que ele perdeu a voz. Virgílio era apelidado de Cocô de Ouro, esse que perdeu aqui agora. Virgílio cantava muito. Mas Virgílio. Hoje não, qualquer um faz parada na vida. Uma levada. É verdade. Eles fazem a coisa sem saber o que está fazendo. Às vezes faz um arroz. Diz que é da linha. Amanhã é tarde de ver. O Ademar cantava a ladainha dele, o Pito 100. É arroz, que é com a ladainha dele, uma onda. Eu vou dizer que essa arame de história foi aí, cara, o Pito 100. O dele era com 100. E também tem um. Aquela de. Tem uma roupa, ladainha roupa e tem o. Lamenta. O Lamenta. É uma coisa que os caras estão lamentando. Né? Por exemplo, aquele que. Aquele moleque que canta, já morreu tanto. No dia 13 de novembro, meus pais tinham morrido. Aconteceu numa sexta-feira, 13 de novembro. Na visão do senhor, né, na visão do senhor, como podemos reverter, né, esse momento de hoje, né, que eu falo assim, a gente que temos grupo na periferia, né, dia de roda, velho, pra galera chegar é uma maior dificuldade, né, porque a gente mora na periferia, para chegar lá é distante e não sei o que, que é perigoso. O que o senhor acha assim, pra gente reverter esse quadro, o que a gente poderia fazer? Aí é o seguinte, meu modo de vida é o seguinte. Ou como eu disse na estante, é a comunidade havendo um liga para o seu trabalho. Porque eles dizem, eu vejo o quando fazia a roda na grande enchia, é só da comunidade. Ainda mais quando chegar a roda lá, no grande, esse pessoal lá. A roda estava cheia. E às vezes você faz uma roda na capa da comunidade, o pessoal não é o pai do seu aluno, vai. Entendeu? Entendi. Você vai ficar esperando alguém, viu? Isso é chato pra caramba. É complicado. É muito complicado. Muito complicado. O pessoal do bairro, na vez, não... Você chega num bairro assim, pergunta uma menina da sempre. Já vai capoeira, meu Deus que me livre, né, capoeira. É até hoje que é isso. E tem outros que nem conhecem o que é capoeira. Hoje, deixa o capoeira como é. Isso é a comunidade ao meio. É o homem vivo da cor deles. É a cultura do jogo até aquela pessoa. A pessoa vive da cor dele. Isso é. É? A minha coisa, se você ganhar na roda sozinho, você tem que ir.
Volto meio também. Nem que você não esqueça o lugar que você mora, seus amigos, mas tem que sair dali. E para outro meio. E para outro meio. Ficar lá e cá. É verdade. O senhor, mestre, assim, tem alguma coisa assim, assim até para a gente encerrar, né? Para a gente ver um tempo do senhor, só nesse bate-papo aqui a gente já aprendeu muito, né? O que o senhor queria falar assim para o povo, assim, para capoeirista e não capoeirista, né? Para a gente, né? Podemos até encerrar a nossa entrevista com o cara de hoje. Se você quiser assim, falar alguma coisa sobre a, assim, falar no fundo do coração, assim, como a trazer pra gente, né, que é conhecimento, né, quando a gente traz esse tema, capoeira na periferia, é só conhecimento, tá, conversando com o senhor, com o mestre Dinei, mestre Pinto, mestre Silvio, mestre Paísca, né, pessoas que, né, já vem batalhando ali na periferia há muito tempo, né, e novamente, o senhor tem alguma coisa assim pra falar, pra passar pra todo, né, que estão aí ligados aí para, né, um alerta. Eu acho o seguinte, que é um pouco da nós que estamos na periferia, a gente tem que proceder bem e procurar também o chamar esse povo ali com uma reunião, talvez, o que a gente precisa ver. É o que não está acontecendo. Estou vendo mais denigrinho mais do outro. Certo? E cada qual que vive no seu reduto, chamava reduto, tem que valorizar a sua. Isso é e para alguém também valorizar. E a gente se ficar sem o apoio da comunidade é muito deixado. Eu não estou vendo muito bem. Sem o apoio da comunidade, você fica todo desarmado. Não é só com qualquer esporte. Nossa, tem que estar gente com você. Porque o de fora, a maioria que vai de fora só vai com o patrão de esculhambar. A maioria não são todos. Só vai na academia que tiver, eu acho que tiver festa. A bebê, e a comunidade. Novembro Negro, né? Novembro Negro. Novembro Negro, capoeira que você faz, é uma das coisas mais importantes que você está fazendo. Novembro Negro, capoeira. Divulgando lá, você se divulga, para chamar a atenção do povo da comunidade. Né? Todo mundo. É isso aí. Também não pode, você não pode ficar parado, não faz esse movimento. Um dia aparece um doido da comunidade e dá valor a você. Novembro Negro da capoeira. É muito importante. Se eu estiver por aqui, estamos juntos. Né? Capoeira Angola na periferia é acordar junto com o sol, é gingar no balanço do buzu, é se esquivar da maldade alheia, é voltar para casa depois de um dia de trabalho, dar rasteira no cansaço para treinar uma hora e meia. É pegar o axé no treino com seus irmãos e irmãs,
é renovar as energias de ontem, de hoje e de amanhã. É aprender com o mestre que capoeira é malandragem. E lembrar disso todo santo dia, porque capoeira está dentro da gente, está em todo o mundo, e inclusive na periferia. Angoleiro na periferia sabe quando estão armando laço, e para cada passo é preciso ser inteligente, ter na mente o que sempre diz o mestre. Na estrada, a fruta que muito se oferece, ou tá peca, ou tá verde, vê se não se esquece. Neste jogo de capoeira, tem balanço, tem ritmo, tem pergunta e tem resposta. Em cada espaço de treino duro, fazemos do pequeno círculo o espelho da roda que vivemos no lado de fora. A capoeira Angola é uma arte, e aqui na periferia fazemos dela um jeito nosso de viver. Se for nos perguntar o que é mandinga, mano, acompanhe nosso dia a dia e nem precisaremos responder. Ô, Bezerra, sacana! Bora, rapaz! Cadê você, negão? Bora! Porra, cachorro tá guardado, negão! Tá aí, meu pai? Vamos nessa! Quer, meu pai? Boa, aí, pai! Mandinga é sair de casa, cheio de desafios pra vencer. E ainda assim compreender que na ida tomaremos o rumo pelo caminho A, e na volta mudamos a rota e chegaremos pelo caminho B. E aí, negão, cadê minha filha? Cada um tem seu centro de guarda, e na periferia, a própria capoeira é uma força que nos protege. No corpo, trazemos os traços dessa ancestralidade. Na memória, os saberes passados pelos grandes mestres. Sendo duro, jogo fácil. Olha como é que o Batini fala, velho. Vamos treinar, nós só temos 2 dias na semana pra treinar. Mas eu vou. É porque hoje tá difícil mesmo, velho. Negão não pode dar mole. O angoleiro e a angoleira que quiser fortalecer, é só chegar pra cá. Tenho certeza que será muito bem-vindo, muito bem-vinda. E aqui, o que não falta é uma boa acolhida. Mas fique logo sabendo que muito mais do que uma escola ou um grupo de capoeira, o espaço que estará entrando é a nossa casa. E mais que parceiros e parceiras, quem vive nela é uma família angoleira.